番組の途中ですが、人造人間情報をお伝えいたします。現在襲われているのは西の都の南方900ブリッジタウンです。これは俺の体がどうなってるんだ。トランクス、君の存在が歴史から消滅しようとして。何ですって？あの二人の仕業でしょうね。歴史を変えて俺の存在を消そうとしているのか。時の海王神様、俺は一体どうすれば。落ち着きなさい。消えかかっている今の気とはいえ、あまり時間はないわ。すみません、お願いします。Como vão vocês, galera ligada no meu canal do YouTube? Aqui quem fala é o Mr. Loki. Galera, hoje eu acompanho mais um vídeo comentário sobre Dragon Ball Xenoverse. E hoje vamos ajudar o Trunks do futuro. Lembra que eu disse no meu vídeo da saga Cell, da saga dos androides pra ser mais exato, que eu falei que o Trunks veio do futuro pra trazer a cura pro Goku e avisar sobre os androides? E ao mesmo tempo que ele veio, ele ficou pra treinar com seu pai e tudo mais, pra ficar forte, pra poder voltar pro futuro e derrotar os androides 17 e 18. Então ele voltou do treinamento, e a luta deveria ser fácil, mas vocês estão percebendo que a Mirai e a Towa deram mais poder pro androide 17 e 18. Agora o Trunks do futuro precisa da minha ajuda, lembrando que esse Trunks do futuro não é o Trunks que está me ajudando lá no Ninho do Tempo. O Trunks do Ninho do Tempo é depois disso. Depois do Android 718 ser derrotado por ele, Cell aparece e tenta pegar sua máquina do tempo para voltar ao passado, que nem eu já disse que o Saturn veio do futuro. E o Trunks treinado consegue derrotar o Cell muito facilmente, porque o Cell está na primeira forma, está bem fraco. E na pequena introdução nessa fase, vocês viram o Android 718 ganhando do Trunks e o Cell, primeira forma, lá atrás só esperando. Pro Android 17 já foi derrotada. Eu tenho vários movimentos novos, como aqui a rajada de chutes. Eu tenho um tiro duplo que eu posso disparar em linha reta. Ou se eu segurar o lógico pra trás. Que é isso? Não é recuperar um pouco de vida, só mostrar pra vocês. Ou eu posso colocar pra trás e disparar em V o ataque. É bem interessante. E também tenho o Kaioken. Isso mesmo. Todos meus status aumentam por um certo período de tempo. Eu vou perdendo estamina com. Enquanto eu vou ficando mais forte. Só que eu tenho logo o triplo Kaioken, que é três vezes mais poderoso que o Kaioken normal. Eu não posso deixar o Trunks perder. Com esse Kaioken eu fico muito rápido, combina muito com o meu personagem. Eu consigo emendar combos que eu não conseguia tão facilmente. Só o único problema é que é o quê? Quando o Kaioken acaba, eu fico sem estamina total. Não consigo dar um dash por alguns segundos. Então eu fico meio vulnerável depois do Kaioken. Vulnerável não, é porque eu fico meio lento. É que meu personagem é dependente do dash quase. Caramba, o 17 ficou pra trás, foi bem poderoso. Pronto, acabou.
なんとか 人造人間たちを追い払うことができたようです。 実力の違いを思い知りました。 やはり今の俺じゃ奴らには勝てない。 ですが、生き延びられたのはあなたのおかげです。 お礼を言わな… あら、来ると分かっていたみたいね。 つまんない反応。 これでトランクスを助けた。 そう思ってるかしら? 残念だけど、 歴史を変えたところはもう一つあるのよ。 聞こえますか? 体が元に戻りません。 それどころか、どんどん過ぎ通って、 まだ歴史の改変が治っていないんです。 やっと面白い反応してくれたじゃない。 今から改変された場所を探しても 間に合わないわよ。 せいぜいあがくことね。 歴史が改変された場所がわからない。 このままじゃ。 困っているようだ。 そんな顔をするな。 歴史の改変が起きている場所へ行きたいのだろう。 連れて行ってやろう。 さあ、私の手を取れ。 迷っている暇があるのか? お前に選択の余地はないはずだ。そうだ、それでいい。時の海王神に伝えておいてくれ。近いうちに会いに行くとな。 ふう、戻ってこれたんだな。俺の時代に。 過去だけじゃなく、この時代も平和にしなくちゃ。 あ、あなたは? Agora fiquei confuso, eu pensei que apareceria a primeira forma do céu. Não, o céu está perfeito. Mas como ele absorveu as conversinhas que estão acontecendo ali? Eu não sei se presta atenção no da conversa ou no jogo. Não. 多少腕も上げたよ。まだまだ私には足りないか。完全体じゃなければ危なかったかも。どうしてこんな。一体何があったんだ。お前が存在する限り人類に未来はない。絶対にお前はここで倒す。小月 E essa batalha está aqui, eu perdi toda a minha vida duas vezes já. Olha, o céu parece que não se mexe entre meus movimentos. E ele consegue me dar combos? Olha isso! Assustadores!
Caraca, eu acerto, ele não perde, ele não se mexe dos meus ataques. Eu fiquei conversando pra ficar tentando ler um pouco pra vocês entenderem mais, porque pelo que entendi, deu pra ver que é outra realidade, o céu absorveu os olhos do 718, mas na minha opinião, sabe o que que é? Eu acho que a empresa, eu já percebi isso no começo dessa saga Cell, que tem muitos personagens da saga dos androides que são muito legais, mas não tem os personagens aqui no jogo, tanto que já pulou pra arena do Cell. Então eu acho que não foi feita a primeira forma do Cell, acho que os desenvolvedores não estavam apostando tanto nessa de criar o personagem e mudar a história de Dragon Ball, que não criaram tantos personagens, e não devem ter criado o Cell na primeira forma, ou até mesmo na segunda, ter feito só essa forma perfeita. Goku-san-tachi. Anata ni mo orei o iwanai to. Demo, sono mae ni hitotsu. Anata wa toki no nagare o koete orei o tasukete kuremashita. Ittai nani mono nan desu ka? Itsu ka wakaru desu ka? Sore wa dou iu? Kieta? なんだか不思議な気分ですね。でもこれでようやくお礼が言えます。トランクス、よかったわね。すみません。ご心配。それにしても、あの男は俺たちを助けてくれましたが、時空を移動する技を使えるようですし、俺たちのことも知っているようでした。それに、近いうちに私に会いに来るって？まさか。心当たりがあるんですか？いえ、きっと違うわ。あいつはもう。Mais uma missão finalizada. Então, galera, era isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá o seu like, comente se quiser e compartilhe o vídeo com os amigos para ajudar a divulgação no canal. Bem, galera, vou ficando por aqui. Bem, um abraço a todos. Tudo de bom para vocês. E até o próximo vídeo. Até mais. Fui.